foram usados desde logo após a proclamação da República até aproximadamente 1910. Receberam os nomes de Siqueira Campos e Cerqueira César como homenagem a dois grandes brasileiros que foram secretários do Estado de São Paulo. Entenderam bem? Muito bem. Vamos. Vamos, meninos. Vamos indo por aqui. Não chega, senão eu atiro, hein? Olha! Isto que vocês estão vendo, meninos, é uma liteira. Era usada para o transporte de pessoas. Essa data de meados do século XIX e servia para transportar duas pessoas. Era puxada por dois animais que eram atrelados, um nesse varal aqui da frente, outro nesse varal aqui de trás. Um puxava pra lá e o outro puxava pra cá. Quietos! Vamos, meninos, vamos. Estes quadros são de figuras representativas da história de nossa pátria. Este foi o nosso primeiro imperador, Pedro I, que proclamou a independência com o célebre grito, independência ou morte. Este, seu filho Dom Pedro II, segundo e último imperador do Brasil. Depois dele, veio a República proclamada por aquele lá, Marechal Deodoro, que fez tirar Dom Pedro II do trono e o fez exilar em Portugal. Esta é a Marquesa de Santos, a de Barri Nacional. Professor, naquele tempo já tinha chope? Quem é que falou em chope? O senhor não falou que não sendo de Barri não é chope? Vamos. Aí os homens empurraram ele para dentro do carro e se espalham. Olha, nós temos que tirar esse nosso colega do apuro. Vamos fazer o seguinte, a gente fica de plantão na casa da dona do gato. Ó, o Arlindo aparece, ó, nós vamos atrás de quem aparece com o gato e achamos o Arlindo. Muito legal. Eu sei onde ele mora. Vou na casa dele, tá? Está na hora de fechar o museu. Pois é. Mas ó, deve estar cabreiro pra esse negócio. Então? A gente tem que levar o homem nem que seja morto. Vamos aí. Morto? Coitada da minha filha. Tá sem pai e sem boneco. Lá vai a minha mulher pra outra. Mamãe, por que papai ainda não veio com a minha boneca? Teu pai? Vai ver que ele se perdeu por aí. Aqui mora seu Arlindo Engraxado? É, mas ele não está. Eu sei. Ele mandou um recado. Mandou dizer que não vem porque tem serviço extra. Tá bem, muito obrigada. Boa noite. Até logo. Serviço extra, hein? Vamos, minha filha. Vamos jantar que tão cedo teu pai não chega. Vamos. Vocês viram tudo? Tudo. Vigiaram as saídas? Vigiamos. Então ele tem que estar escondido aqui dentro. O homem aparecer é fogo nele, hein?
interessa é o gato. É a ordem do major. Doidinho pra queimar aquele sujeito. Olha o gato! Gato! O gato! Delegado! Delegado! Já estamos chamando o delegado, senhor. Dá peso. Vocês estão ficando todos loucos. Não tem gato nenhum por aqui. Dá uma olhada no corredor aí. Tá. Não é possível. Acho melhor a gente esperar lá fora, tá? É assim. Desculpe, seu manequim. O homem está aí dentro. Vamos ficar na marcação até o cara sair. Tá no ré. Só você pode me tirar desse apuro, velho. Meu povo vinha atender ao seu apelo. Deseja, seu amigo.
Desejo sair daqui o mais depressa possível. Venha. Conheço uma passagem secreta. Vamos. É seu parente? Absolutamente não. Mas é barbudo também. Aquele é o homem a quem o senhor deve a república em que vive. Mas isso vai acabar. Pelo jeito vai ter monarquia outra vez. E quem será o imperador? Qualquer presidente vira logo imperador. É isso que estão querendo? Mas sem sangue real, sem sangue azul... Vai com qualquer sangue, vai com sangue vermelho mesmo. É a turma da melancia. Verde por fora e vermelho por dentro. O que significa isso? Quer dizer que, por fora, a democracia. Verde como a esperança. Mas por dentro, eles estão fervendo para mandar em tudo. Estão tudo correndo na barriga, Pedrão. Não gosto da expressão. Já fui rei. Vai me enganar que você veio com a cegonha. Outra vez papai com a marquesa. Ele não se corrige. Pedrão, esse negócio tá errado. Por quê? Onde é que já se viu o filho mais velho que o pai? Isso é mera convenção plástica que muito me desfavorece. Aí não tem nada de matéria prática. O negócio tá errado. Pra mim, você é que é o pai, ele é o filho. E pode perguntar pra parteira. Ô Pedrão, eles não vão... Oh, é um minueto. É uma dança do meu tempo. Como era linda. Que nada, vocês precisam aprender a dançar o quadradinho aqui, ó. Uhum. Comigo não, velho. Perdão, é a saudade. Nada disso. Você vai aprender a dançar como dança no meu clube. Aqui. Pra frente. Pra trás. Pra frente. Pra trás. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Agora. Thank you.
Talvez faça parte do samba. Que negócio é esse? Você tá vendo? Nós estamos brincando. Você já vem as brutas? Que diabo, Pedrinho? Eu sou seu amigo, Pedrinho. Manhã vou trabalhar.